Acha lá. A bola entrou na quadra antes de da outra cair. Ah, não viu. É, a outra entrou. Ai, tem que concentrar, né? Também. Falei já. Chega lá, fica brincando, não, treina todo, faz certo. Aí sabe o que você faz? A hora que tá certo no treino, você fala, não, vou fazer o que tô fazendo no treino. Se eu tô sempre acertando aquela bola, eu vou fazer aquela bola. Aí eu acho que no treino, por exemplo, você vão jogar contra eu e o Cícero. Vocês não jogam muito! Também, Matheus. Foi o que eu falei que dá uma agora. O treino tem que acelerar para não deixar acontecer o que aconteceu. Nós saímos do jogo, ganhando de 11 a 8, deixar os caras virar. Boa bola, Danilo! No treino, treinar, valendo, no mesmo tempo. Não deixar cair. Vai treinar, por exemplo, vai jogar eu jogo contra o outro. Você vê o André e o Matheus, jogando só o que dá. Mas quem vai complicar o jogo? Quem vai complicar o jogo pra eles é vocês. Não, eu sei, mas eles só o que dá, o não acelera. Viu? Eles têm que entrar no jogo e ganhar de 18-0. Pelo nível dele, viu? Não, mas sabe o que acontece também? A gente chega no treino, a gente não quer dar esse espaço. A gente quer mesclar. Existe mesclar. Tem que treinar os caras, tem que treinar e os caras baterem em nós. Sabe que é assim também. A gente chega lá e fala, ah, não. Ah, faz fulano pra dar jogo. Não é pra dar jogo. Vai jogar, os caras vão jogar. Aí chega só na quinta-feira, é os caras. É ruim. Quinta-feira os caras vão treinar só daí. Quem ganhou lá? Boa bola! Aí agora tem que segunda-feira, pega o Camilo, pega o Divi, o Carioca, esses caras fazem treino e pau. O treino é separado. Didi perdeu pela parte. Quanto foi, Bertão? Didi. Perdeu. Não, queria ficar aqui. Vamos! Ah, eles estão ganhando? Então. A maioria deles. Vamos! Estamos filmando, viu? Sim. Capricho. Vamos! Vamos! Ainda a bola, Boa Danilo! bola, Dan. Vamos! Vamos. Os caras movimentar. Essa bola sai espirrada, do jeito que você tá fazendo. Vai inventar só tiro. Tô esperando lá no fundo já. 10-2, é isso? Belo saque, Bom Rafa. saque, Rafa. Vai vir quebrado, hein? Boa! Da bola! Da bola! Vamos! Tá? 9-10? Bora, Rafa. Fora! É, não vem não. É.
agora. Ah, não, Rafa. Mas eu nem... Vamos, Rafa, vamos. Bora, bora, bora. Capricha, vamos. 1-1, né? Então, 11? 10, 11. Hã? 11, 10. Bora, capricha. Vamos. Estão esperando lá já, Dan. É. Ô louco, eu falei, você não lembra que eu paguei não, parceiro? Não, mas tá sentando uma agendinha lá, pô. Aí eu tava dando uns vocês. Na hora que eu cheguei lá, eu falei, deixa eu vir. Poxa, Quer devolver, Vá? Nem jogamos, né? Ô, Danilo! Danilo! Moleque! Isso aí, entra no jogo, porra! Linda bola, Rafa, linda bola. Vamos, vamos. Nossa! Ele lá certinho, o cara vai sair. Linda! Boa. Capricha! Linda bola! Vamos, vamos, vamos. Não vai chegar nunca. A bola entrou aí, ó. Agora a bola entrou. Então, volta essa bola. Calma, calma, calma! Perde tempo, Calma. Jogo, calma! Dan. Quer medir tempo? Perde tempo. Perde tempinho aí, Dan. Respira aqui, ó. Dan. Respira. Bora, capricha! Boa, boa, calma, calma! Danilo. E quanto tá o jogo? 16? Quanto? Quanto tá? Perde tempo, Dan. 16 anos. Boa, Danilo, é isso que eu tô falando! Trabalha bola curta! Estão lá atrás esperando essa bola! Jogo peito ali, assim, assim. Peito de dentro, aqui, Boa, boa, só defender! Bola entrou, volta! Você tá devagar aí, velhinho. Pelo amor de Deus. Até vai pegar, até vai pegar seu livro, tá devagar. Boa, boa, vamos! Tá no jogo. Vamos. Pezinho, Rafa. Pezinho, Rafa. Pezinho dele. Cumprimenta ele lá, cumprimenta ele lá, Rafa. Valeu.